As condições climáticas têm sido favoráveis na região sudeste para o desenvolvimento do milho. No entanto, já temos algumas áreas com chuva em excesso. O mapa mostra a água disponível no solo e grande parte da região tem contado já com o solo até encharcado, o que provoca erosão nas áreas produtoras, principalmente em áreas entre Minas Gerais, Rio de Janeiro, sul do Espírito Santo e no leste do estado de São Paulo, um solo bem mais úmido. Mas a chuva tem sido irregular também na região. É o caso do oeste do estado de São Paulo que tem chovido menos, então a água disponível no solo também está menor comparada às outras áreas da região sudeste. Tem mais água para cair nos próximos dias, tem previsão de mais chuva na região sudeste, isso de forma generalizada e previsão de chuva volumosa, com a chegada de mais uma frente fria, principalmente no decorrer do final de semana, no início da semana que vem, teremos novas chuvas significativas. No estado de São Paulo, inclusive no oeste paulista, tem previsão de chuva volumosa, grande parte do estado de Minas Gerais ainda e no Rio de Janeiro. No Espírito Santo tem previsão de chuva, mas com menores acumulados.